Quero ouvir você contar para o povo brasileiro uma diferença que tem do crente pro cachaceiro. Quero ouvir você contar para o povo brasileiro a diferença que tem do crente pro cachaceiro. O crente vai pra igreja levando a Bíblia na mão, no coração vai a fé, no juiz a salvação, sempre esperando Jesus para partir com o irmão. Cachaceiro sai de casa levando um vício na mente, um tira-gosto no bolso, todo metido a decente, volta conversando só e catingando a água ardente. Quero ouvir você contar para o povo brasileiro a diferença que tem do crente pro cachaceiro. Quando o crente vai à praia, fica todo agoniado, porque na praia se vê bumbum andando pelado, e quem é crente não gosta, que é um pecado danado. O cachaceiro não gosta de perder tempo em igreja, porque lá não tem cachaça, nem sai uísque em bandeja, também não tem misturada, nem conhaque, nem cerveja. Quero ouvir você contar para o povo brasileiro a diferença que tem do crente pro cachaceiro. O crente não dá valor, quem vive na batucada, não gosta de carnaval, nem forró e nem lambada, porque no céu não existe essa grande palhaçada. O cachaceiro não gosta de quem vive se orgulhando, dizendo que Jesus Cristo qualquer dia tá voltando, e o pastor da igreja cada vez mais enricando. Quero ouvir você contar para o povo brasileiro a diferença que tem do crente pro cachaceiro. Crente diz que cachaceiro não é um homem moderno, que quem bebe no verão também bebe no inverno, e quem morre de cirrose vai direto pro inferno. Cachaceiro diz que o crente gosta muito de julgar, olhar a vida dos outros sem Jesus autorizar. Só o crente quer tá certo e desse jeito não dá. Quero ouvir você contar para o povo brasileiro a diferença que tem do crente pro cachaceiro. Crente não gosta de bebo, acha isso uma feiura, diz que bebo é enxerido, gosta de contar bravura, e quem gosta de cachaça não gosta de escritura. Cachaceiro diz que o crente nunca pode ter valor, crente pobre anda até pra imitar o senhor, e se vende qualquer coisa paga imposto ao pastor. Quero ouvir você contar para o povo brasileiro a diferença que tem do crente pro cachaceiro. Eu não gosto de cinema, nem assisto futebol, não dou valor à novela e nem creio em catimbó, e eu gosto é de ler a Bíblia de gravata e paletó. Você fique na sua igreja e deixa eu me divertir, não fale da minha vida que eu também não vou aí, porque quando eu for pro céu lá não quero discutir. Quero ouvir você contar para o povo brasileiro a diferença que tem do crente pro cachaceiro. Amigo, tome um conselho, abandona essa cachaça, vá orar numa igreja pra sair dessa desgraça, deixe de ser vagabundo, cacirrose lhe ameaça. Irmão, quero lhe dizer, eu sei que o senhor é crente, não me chame vagabundo, senão eu fico valente. Larga essa escritura e vamos tomar aguardente. Quero ouvir você contar para o povo brasileiro a diferença que tem do crente pro cachaceiro. Você sabe que eu sou crente e jamais vou aceitar, pode seguir seu caminho que eu também vou viajar. Eu acho que esse assunto já tá é bom de encerrar. Já que o irmão vai embora, eu também vou me mandar, mas lhe peço por favor, vamos ali em um bar. Se o irmão não paga duas, deixa que eu posso pagar. Quero ouvir você contar para o povo brasileiro a diferença que tem do crente pro cachaceiro. Você é um cachaceiro e no céu não pode entrar, Jesus não gosta de bebo, que bebe pra se mostrar. Lá no céu só entre os crentes, os pingos vão ficar. O irmão tá enganado, o céu é pra todo mundo. Se no céu tiver cachaça, lá também tem vagabundo. Então vou beber fiado e vou passar cheque sem fundo. Quero viver.